concentrados, Jesus vai pregando e um paralítico de fora escutando. Estou em cima dessa fama já há tanto tempo. O meu sonho é ser honrado, mas sozinho não vou conseguir. De repente nas quatro pontas da minha cama alguém me pegou e do chão me levantou. Eu me lembro, nem meu nome perguntaram. E na porta eu vi que eu fui me aproximando, mas pra entrar não vi ninguém deixando. A esperança estava tão longe